Tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje vai ser o tão esperado, pelo menos por mim, né? Vídeo de looks para o Réveillon, isso mesmo, gente. Estou aqui com algumas peças que eu selecionei para mostrar para vocês da nossa maravilhosa Shein. Inclusive, gente, se você aí quer garantir as suas peças de ano novo na Shein, agora é a hora, entendeu? É a última oportunidade de você garantir. Fora que tá rolando também promoção 12 dos 12 lá na Shein, a nossa última super promoção. E também você ainda garante mais desconto, porque é desconto atrás de desconto, né? Com o meu cupom, que é GT5. Ou pra essa campanha, GE6033. Então eu vou estar deixando todas as informações aí na descrição desse vídeo. E agora vamos começar, porque eu já tô ansiosíssima para mostrar tudinho pra vocês. Let's go! Vem com a Gigi! Bom, gente, então já aviso logo aqui pra vocês que nesse vídeo vocês vão encontrar algumas peças bem coringas. Eu resolvi não escolher nada assim com muito brilho, glitter e tal, porque, primeiro, eu não tenho muitas ocasiões pra usar essas peças, né? E essas aqui que eu escolhi, eu posso estar utilizando não só no Réveillon, como também durante todo o ano, né? Mas se é aí, você tem ocasiões pra utilizar, amiga, se joga! Porque lá na Shein tem vários looks, um mais lindo que o outro, cheio de brilho, glitter, perfeitos. Mas agora eu já vou logo começar a mostrar o primeiro look pra vocês. Quem aí adivinha o que é? Eu. Gente, não pode dar spoiler! Bom, gente, todos esses looks aqui eu confesso que já estavam assim no meu carrinho, já tava apaixonada. Minha mãe sabe, né, mami? E o primeiro deles, olha que maravilhoso! É um vestido tubinho, que ele vai ficar bem justo no corpo. E por mais que ele seja branco, ó, ele não é nada transparente. Olha essa lateral, sério. Não, deixa eu mostrar aqui no corpo pra vocês. Gente, olha que vestido maravilhoso. O modelo tubinho, assim, acho que todo mundo deveria ter no guarda-roupa, porque ele é sensacional, combina com todas as ocasiões. Aí na lateral, como vocês viram, tem o franzidinho, que, assim, modela o seu corpo. Ele tem dois tecidos, como falei, não fica nada transparente. A alcinha, e tudo vai depender, assim, gente, dos acessórios que você vai jogar nesse look pra trazer todo o ar de diferentão pra ele. Eu adorei tamanho XS. Mas agora vamos para o próximo look. Que é um vestido, inclusive. Na verdade, assim, ele tem a mesma pegada do anterior. Até a malha e tal. Porém, tem um detalhe aqui que faz toda a diferença, todo o charme nesse vestido. Então, vou mostrar aqui pra vocês. Esse vestido é aquele pra causar, entendeu? Pra você chegar chegando. Ele é muito bonito, assim como o anterior, de uma malha dupla, ou seja, não fica nada transparente. Pra um vestido branco não ficar transparente é um pouquinho difícil, né? E também aí tem o franzidinho. E o que eu achei de mais moderno nesse vestido foi, primeiro, essa alça, né? Que foi de um ombro só. E também esse recorte na barriga. Maravilhoso, tamanho S. E agora, vamos para o próximo look. Mas antes disso, amiga, se você tá gostando desses outros aqui, já deixei muito like, se inscreve no canal. E o próximo, ele é um pouco mais despojado. E é pra quem usa calça, não é mesmo? Pra quem usa não, pra quem ama calça. Assim como eu também, confesso. Bom, a calça que eu escolhi é essa daqui, gente, olha só. Ela tem um estilo moletom, mas na verdade é uma malha. Tá vendo? E é uma malha assim, gente, maravilhosa, de verdade. Tô apaixonada. A barrinha, sério, muito linda. E pra compor esse look, eu escolhi duas blusas diferentes. Basicamente, a primeira blusa é essa daqui. E ela vai trazer, assim, um estilo mais princesinha, arrumadinho pra essa calça. Olha só, deixa eu virar aqui direitinho. É muito linda essa blusa. Ai, ela é maravilhosa.
Gente, o que falar sobre essa calça super estilosa, Brasil? Se você quer uma calça assim, com um estilo mais despojado, essa é o essencial pra você, porque tem essas amarraçõezinhas em corda, você puxa, deixa um estilo mais joker. E o que falar sobre essa blusa? Muito linda, realmente uma blusa de princesa, né, como eu disse. E eu já tenho até umas duas cores dessa blusa de tanto que eu amei. Mas vamos agora para a próxima blusa, que inclusive também vai compor essa calça, que basicamente ela é mais descolada. Eu achei ela uma vibe, assim, bem praiana, confesso pra vocês. Também. Olha que blusa linda. Não, sério. Ela é perfeita. Ela é linda. Olha só, tem esse detalhe aqui. Ela já é canelada, né, filha? Isso, ela já é um tecido mais canelado. Também, assim, amei. Mas agora vamos ver no corpo. Gente, que blusa maravilhosa é essa? Esse top cropped ficou perfeito com a calça. Eu já imaginava que ia ficar lindo, mas não tão bonito desse jeito. E assim, gente, ela é uma blusa de um tecido assim um pouquinho mais fino, mas por incrível que pareça, não é muito transparente. Só marcou um pouquinho mesmo o bico do meu peito, mas aí eu coloquei um bojo e ficou tudo bem. Eu já sei até o lugar onde é que eu vou utilizar essa blusa, porque sinceramente, muito vibes praia, né? Então aguardem fotos no meu perfil e ela é linda demais, apaixonada estou. Então agora vamos para o próximo look. Eu achei ele mais arrumadinho, confesso pra vocês, por conta do tecido, que é tipo um linho e tal. E assim, gente, tô apaixonada, já tô pensando com, assim, altos looks que eu posso fazer com esse conjunto. Veio aqui um botãozinho reserva. Não, olha essa blusa, Brasil! Que coisa mais linda! É um top cropped. A parte de trás. Olha esse short, não, sério, de verdade, é um short muito bonito. Aqui a parte de trás dele. Uf, que perfeito. Os bolsinhos, nossa, sério, que conjunto maravilhoso. E como eu falei, eu posso estar utilizando tanto a parte de cima com outro short, quanto a parte de baixo com outra blusa, né? Real, peça coringa, porque eu me recuso usar uma roupa somente uma vez no Réveillon. Me recuso! Eu já perdi todos os meus adjetivos pra falar sobre a Shein, então tô aqui calçando alguns. Mas não, esse conjunto é perfeito demais. Eu peguei no tamanho XS, tanto o short quanto a blusa ficaram maravilhosos. O top cropped, como vocês podem ver, ficou bem estruturadinho. Lembrando que eu não estou usando o bojo. E esse conjunto tá maravilhoso. Amei! E agora vamos para o último look, isso mesmo, gente, estamos no último. Mas calma aí que vocês estão achando que vai sair daqui desse vídeo sem uma missão? Não vão não, gente, vocês vão ter a missão de me ajudar a ver qual desses looks aqui que eu uso real e oficial pro Réveillon, porque é uma tarefa muito difícil pra uma pessoa só fazer, né? Mas o último, eu confesso pra vocês que quando eu bati o olho, eu falei, nossa, muito, muita cara do Réveillon, 100% real e oficial. Eu amei esse look, que no caso é um conjuntinho de saia agora. É muito lindo. É perfeito demais. Eu mostro ou deixo pro próximo vídeo? Não, não, não. É doida. Fazer um vídeo mostrando só esse look. Olha. Gente, olha pra isso, que lindo. Aqui é uma sainha. Como vocês podem ver, ela é linda demais. Tem vários detalhezinhos. E vários tecidos, né, gente? Isso, vários tecidos só diferentes. Mais, filha. Aqui? É. Então aqui, ó, tem esse bordado. Nossa, coisa mais linda. É pra isso. Eu pergunto ou você pergunta se é a perfeição? É a perfeição, amiga. Eu afirmo. É, minha mãe afirma. Olha só a manguinha, gente. Sabe aquele conjuntinho estilo princesa? Então, é esse. Gente do céu, que perfeição. Estou apaixonada. O top cropped tem vários detalhes. Olha essa manga, gente. Toda trabalhada, uma manguinha bufante. A saia também tem vários tecidos diferentes. Então, assim, um tecido bem nobre mesmo. Fora que eu peguei no tamanho S justamente pra ele ficar um pouquinho mais folgado. Realmente não queria nada muito justo, não. E ficou, assim, maravilhoso. Tamanho ideal, tecido perfeito, modelo maravilhoso. Música.
Gente, eu estou assim, simplesmente apaixonada por todas as peças. Confesso pra vocês que eu ainda não sei qual delas eu vou utilizar no Réveillon. Então, como eu falei, vocês aí que vão me ajudar lá no meu Instagram. Então, fica ligadinho, que é @GiovannaTLGT. Então, meus amores, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, já deixem muitos likes e se inscreve aí no canal. Espero ter ajudado vocês, assim, de uma certa forma, a decidirem, escolherem os seus looks para o Réveillon. E outra coisa também, entendeu? Comprou alguma coisa na Shein, alguma peça, look, o que seja, me marca lá no meu Instagram, que é @GiovannaTLGT, que eu vou estar repostando nos meus stories e também eu amo ver as comprinhas de vocês, sou apaixonada. Muitos de vocês já me enviaram também, sério, foi só coisa top, né? Meus amores, arrasam! E é isso, um super beijo, tchau e até os próximos vídeos, bye!